Oi galera, tudo bem? No vídeo de hoje vou ensinar o passo a passo para fazer um envelope decorado. Recorte o molde e dobre onde está traçado para marcar. Colhe o tecido e recorte para o acabamento. Olhe a parte de baixo do envelope, como mostra o vídeo. E ficou assim o nosso envelope decorado. Por favor, não se esqueça de participar, compartilhando e avaliando os vídeos. A sua participação é muito importante para mim. Obrigado por assistir, beijos e até o próximo vídeo.